Tô aqui no Loco, na Suíça. Hoje é dia 15 de junho, quinta-feira. Só que no Jura, no cantão Jura, onde eu trabalho, é feriado. Então não trabalho. Mas aqui no cantão Neuchâtel, aqui é o Loco, no cantão Neuchâtel, aqui trabalham, têm escola, tudo normal. O dia é completamente normal. Só mesmo ali no Jura que é feriado. Eu vim aqui em cima ver aqui umas coisinhas e agora vou para casa. Só fiquem aí ligados aí ao vídeo que eu vou mostrar hoje o quarto. Depois eu vou-vos explicar o porquê daquele quarto. Vocês vão entender que é fácil de entender. Basta só mostrar, vocês já vão perceber. Principalmente as meninas vão perceber logo. Pessoal, olhem esta máquina. Oh. Conseguem ver? Olhem aí. Pá. Só o que? Dodge. Oh, pita, como ele é grande. Ai, Jesus. Ter mais cheio, fazer umas comprinhas, mostrar aqui, estou com a câmera na mão. Opa. Está assim um tempo meio para o ofusco. Porquê? Porque hoje teve 30 graus a marcar nos termómetros, uma sensação térmica dos 35, 36 graus. E quando está esta temperatura, desculpa lá que eu estou com os vidros abertos por causa do calor. E é capaz de fazer-me sentir o vento a bater no microfone. Estás a dizer, quando costuma estar a temperatura, o que acontece é que chove sempre, né, de trovoada. E é o que é capaz de acontecer esta noite, porque de um lado está tudo coberto, do outro lado está tudo cheio, o céu está azul, mas com bastantes nuvens. Vou fazer mais alterações no Peugeot, vou fazer umas pinturas ali no Peugeot, vou aplicar diz filho vou aplicar uns autocolantes, umas películas de carbono e assim, vou ver se meto os vidros escuros também e isto tudo, a ver se faço e se gravo para vocês. Então é isso, fiquem no vídeo, já vamos mostrar aí, vou mostrar o quarto como é que ele está. Pessoal, estou aqui na minha garagem, ela ainda está um bocadinho desarrumada. Eu disse que tinha nada a arrumar e arrumei aqui um bocadinho, deste lado. Podem ver aqui, está tudo arrumado. Mas eu agora, o que é que estou a fazer? Vocês já vão ver. Então preciso de 3, 5 e um 6. 6 ferrinhos assim. E preciso de um martelo. Eu não trouxe para aqui nenhum martelo. Tem aqui no chão. Este é martelo mecânico. Não é nenhum martelo. Assim, eu andei aqui a dar um jeitinho, tinha dito. Mas eu não acabei. Não dá porque a esposa tem que trabalhar. Eu tenho que estar com o menino. Não dá para fazer tudo. Mas agora só o que eu estou aqui a fazer. Olhem aí, pessoal. Esta piscina, compramos online na internet, pequenina,
É mais para o menino e para a menina. Eu agora estou aqui a dar um jeitinho que é isto. Vou meter este pano no chão. Vocês estão a dar conta que falta ali a barraca, não é? Pois é, deixa-me sentar aqui 2 minutinhos. Aqui na sombra. Isto é o top dos tops. Em prática a gente montou a barraca como vocês viram. Eu fiz um videozinho. E infelizmente 2 semanas depois de ter montado a barraca nevou muito. Não era previsto nevar, mas nevou muito. E a barraca acabou por partir. Porque a neve que estava cima daquela árvore caiu. Bom, e partiu a tenda. Voilà. Ficaram só as recordações de 2 semanas vê-la pela janela. Mas é assim, assim é a vida. Como vocês viram, a piscina já está cheia. Vocês viram a piscina, não é? Agora já enchi. Ela já está cheia de água. Eu meti isto agora aqui assim para cobrir por causa das folhas e assim. E olhem só o que é que eu também acabei de montar. Montei aqui a minha tenda de campismo. Porquê que eu montei a minha tenda de campismo no meu jardim? Fácil. Bom, faz já 2 anos que não uso esta tenda. E então o que é que eu fiz? Montei para ver como é que ela estava, porque há 2 anos que não usava. Para ver se a lenha estava boa. Porque agora no verão eu vou acampar. Muito. Então eu montei-a para ver como é que ela estava. E ela está tip-top. Vou deixar ela aqui montada. Vou esperar que chova. Porquê que eu vou esperar que chova? Que é para. Opa! Que é para ver se chove lá dentro. Mas não quero que eu arrisque a tentar acampar com o pequeno e depois começar a chover. Então isso. E trasqueadinhas. Planada e tal. Pá! É isto. Aqui é a minha terraça, não é? O meu jardim. Podem ver aí, sempre à sombrinha. Tip top. Isso. Esta piscina aqui comprei agora assim. Comprei a. Custou 25€. Tenho uma que faz 2 metros por 4 por 1 de alto. Só que ela está com um pequeno problema. Tem um buraquito ou 2 ou 3 ou 4, não sei quantos. E acontece que não a posso montar, não é? Eu vou ver se consigo arranjar argumentos para remendá-la ou vou para outra mandar para a frente maiorzita. Agora fico com esta aqui pequenina, jeitozinha, também é só por causa do pequeno. Ela é pequena. E para eu também posso ir lá para dentro, como é lógico. Então é isso. Não se esqueçam que eu vou mostrar o quarto. Foi o quarto que eu fiz, né? Renovei. E poderão ver, fiz este quarto para a minha esposa poder trabalhar. Ela agora faz unhas de gel e futuramente outras coisas mais. Mas para agora faço unhas de gel. Quando houver mais novidades, eu direi. Então fica aqui a explicação do porquê eu ter feito, ter renovado já este quarto. Esta é a explicação.
Podem ver, fiz tudo de novo. Chegaram cadeiras para os clientes, cadeiras para ela, mesa. A mesa não é esta, então espero que chegue outra mesa. Deve chegar segunda-feira ou terça. Foi aquele móvel, foi o que montei. Este móvel foi o que fui buscar na outra vez que fiz o videozinho, que viram aí. Esta área é perigosa. Então é isso, aqui está o motivo. É para as unhas. Tá, pessoal, espero que tenham curtido aí o motivo. E se alguém tiver interessado em fazer unhas, pode contactar.